Que se foda, eu tô em live, vou jogar tudo mesmo e depois eu corto tudo e. Eu corto tudo. Quero pular este filme. Enfrentando uma grande guerra ninja. Willy, começou a grande guerra ninja. Que é o melhor arco de Naruto. É uma opinião underground, né? As forças. Não é underground, velho. É o mais. É isso, vamos bater no Haikage. Mano, você precisa deixar o Naruto passar, entendeu? Eu mesmo garanti sua segurança, percebeu? O que está falando? Caralho, tô amarelo. Nossa, tá fudido agora, Haikage. Forem capturados, significaria o fim do mundo. Nossa, cada porrada que eu dou é. Nossa, treme tela. Nossa, eu já tô muito mais forte do que todos os 5 Kage juntos, entendeu? Morre, morre, morre. Mesmo que a gente vença, se todo mundo estiver morto além de mim, então qual é o sentido? Não quero isso. Se você é um Jinchuriki, sua vida não é apenas de você mesmo. Você é o equilíbrio de poder dos países. A força das aldeias, você é especial para eles. Não podem só fazer o que lhes agrada. Claro que eu Conheçam posso, eu suas sou mais poderoso dessa porra, caralho. idiomas. Aí, se O liga poder nisso. é isso, o poder é fazer o que eu bem Aprenda a entender. mentalidade, entendeu, filho? Morre. Se eu perder, não sou nada mais que uma arma. O poder não é isso, Yuri? Não. Fazer o que eu bem entender na hora que eu bem Entendi o entender? poder da nove Não. caudas. É O meu sim. pai. Por que que você tá falando que não é? Que não é. É sim. O poder é poder fazer o L sem se preocupar com ninguém. É a liberdade. Com Raikage persuasão. É você poder comer o quanto quiser. E fazer o L junto com os amigos que fizemos pelo caminho. Ele voltou para o poder total. Naruto, eu sou perigoso demais assim. É melhor você me derrotar logo. Sem brincadeira. Que lento. Vou me afastar um pouco. Não se afasta não, tiozão. Chega perto. Aí. Os golpes do Naruto são como açoite. Ele o apagará por toda noite. Ajuda aí, Killer B. Você é forte. Ó, tá macei. Eita, porra, minha cara começou a ficar pixelizada. E aí o Itachi usou o Susanoo nele pra matar o Nagato. E eu tirei F na luta. É tudo que importa. Isso aí, notinhas virtuais. Não é isso que importa? Isso mesmo, Martin, Agora eu vou. notinhas. Agora eu vou lutar contra o Madara, hein? Eu queria lutar com o Madara, né? Mas parece que o jogo não vai me dar essa opção. Ih, caralho, Naruto contra Madara. Naruto normal, vai tomar no cu. Cadê o modo amarelinho, filho da puta? Você acha que você vai. O grande indeciso. Você acha que você vai arrumar alguma coisa contra o Madara assim? Com essa roupa velha, fodida, laranja que você sempre usa na sua vida Sei que inteira? você já havia aprendido a não mexer comigo. Se você acha que eu não mudei desde então, está muito enganado. Vou te derrotar. E então vou viver. Eu vou te fazer em O velho pedacinhos. falando que ia derrotar o Madara, viado. O mundo não precisa caminhar mais do que já Acho que ele achou que a lenda do Madara era só. no eterno Tsukuyomi, rei dos pesadelos. Você é aquele que dormirá. A vitória está muito além do seu alcance. O que que é quando aquele pessoal velho fala que futuro não é para vocês. só o que era velho era bom? É para nós que vivemos no aqui e no agora. Nostalgia. Que nostalgia, não é nostalgia. Cada nostalgia. Oi? Cada nostalgia. Tô pronto. Então não é nostalgia que eu tava pensando. Nostalgia é ciência.
Eu não teria esperança, velhote. Meu Deus, não lembro. Estilo Terra, Jutsu Rocha Super Leve. Estilo Terra, Jutsu Rocha Super Leve. Olha eles tentando empurrar o meteoro pra cima. Caralho, dispararam o meteoro, viado. Parabéns, pessoal, vocês são incríveis. Como agradecimento por me divertir, eu vou te mandar pra longe. Agora toma um segundo. Nossa. O Madara é muito cabuloso, viado. Fã médio de Naruto. Ah, que isso. Quem que eu tinha que gostar então, Will? Do velhinho da pedra. O Iruka é muito cabuloso, viado! Do carinha da pedra. Aí, ó, você nem sabe o nome dele. Mano, sou fã de Naruto, nem vi essa parte do anime. Aquele cara do primeiro episódio que tentou matar o Naruto é muito cabuloso, cara! Agora estamos falando... De personagem, né, amigo? De verdade. Aquela velha gorda que o Naruto e a Ino ajudaram no filler é muito cabulosa, cara. Agora estamos falando de personagem de verdade, né, Will? Eu tô gostando que ele entendeu a proposta. Nossa, o Lai, Naruto é muito foda. Eu não quero ser alguém. Tudo o que importa é que o projeto Subnome tenha sucesso. Vamos lá contra a Mist. Eu tô preparado. Ótimo. Tá tudo pronto. Gente, vocês têm que tomar um cacete, então toma esse cacete. Toma. Ixi. Ai, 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 ai. Toma. Nossa, esse Rasen ganhou muito zica. Vocês de Jinchuriki foram forçados a receber as bijus e conheceram apenas desespero. Ou eles também. Eu tenho certeza de que... Nossa, Tobi tomou, hein? Nossa, nem deu tempo dele terminar a frase, coitado. Caralho, pulei sem ver a historinha. Relaxa, Tobi, eu vou te catequizar. Ó, vou virar amigo da Kurama. Vamos virar amigo da Kurama, Willi? Fiquei com um de vida. Mas ganhou. Sob um ataque devastador, pera. Naruto conseguiu se comunicar com a fera, conhecida como Quatro Caudas. Aham. Eita porra, onde que o Naruto Deus, tá? Meu Deus, eu perdi no ginásio. Naruto, que o verdadeiro nome do Nove Caudas era Kurama. Caralho, eu perdi no ginásio. Profundamente uma amizade. Naruto, que bizarro, cara, eu tô lá muito baixo, mano. Tá bom, ele. De seu coração. Ah, vou ter que grindar. Vai, viado, tem que grindar, eu sou bagulho. Meu Deus, grindar. Ah, Naruto queria virar amigo do povo. Quer saber? Eu vou dar um jeito nesse ódio. Um dia. Isto tocou o coração endurecido de Kurama e o convenceu a cooperar. Cara, Naruto com uma frase fez a Kurama ser feliz de novo. Você não é mais uma raposa monstro. É o meu parceiro! Somos parceiros agora, Kurama. Você é tipo meu irmão. Caralho, agora o Kurama parece tão mais legal com esse sorrisinho.
fim, vamos começar! Caralho, Naruto fica muito foda com essa jaqueta, velho. Simbora, hein? Nossa, luta de gigantão! Nosso primeiro elo no estado do biju está perfeito. Caralho, o Kurama é muito foda. Nossa, oh, mas a Kurama mata. Toma. Amassa. Não entendi nada nessa luta, mas... muito foda. Conforme a batalha se intensificava, Naruto dirigiu aos bijus e aos Jinchuriki controlados por Tobi. Eles revelaram seus nomes e confiaram a ele a relação futura entre... Tá, já entendi. O Naruto é o mediador da paz entre os humanos e as bijus. Ele é tipo Jesus Cristo. Ele é o ponto de encontro. Enquanto a batalha... Olha, agora o Sasuke e o Itachi, hein? Juntos, venceremos! Eu acreditar que você conseguiu o poder do modo sábio. Vocês se odiavam. E agora pretendem lutar juntos contra mim? Ô, oh, Kabuto ficou chato depois que ele absorveu o Orochimaru, hein? Então achava ele o personagem mais legal antes, né? Pô, antes ele era mais humilde. Ah, vai tomar no cu, Sasuke. Seu especial era tão bom, agora piorou. Ah, velho, não dá mais pra acertar. Oh, cara, falta só um pouquinho de vida pra derrotar o Kabuto. Pra derrotar não, né? Ah, fodeu, tô sem bagulho de desviar. Venha aqui! Já era tempo disso? Você só pegou as sobras do Orochimaru. Você é pior que o original. Você acha que isso foi o máximo do meu poder? Como você é ingênuo. Pô, você não gostava do Kabuto, filho? Conhecer as sobras não é suficiente. Ai, diferente, velho. Ele é um personagem ok. Você não gosta de ninguém, né, velho? Mentira. Ah, velho, ele tá me combando infinito. Esse que é o foda desse jogo. Por aqui. Por aqui. Tá certo. Aqui vou. Vem aqui. Já era tempo. Vem ali. Nosso objetivo é fazê-lo reverter a reanimação. Não exagerem. Ele parece ter adquirido o poder do Orochimaru. Ele não vai morrer tão fácil. Tá certo. Estilo inferno! Lentidão! Ensino fogo! Usa bola de fogo! Tá certo. Vem ali! Viado, do jeito que tá, eu nunca vou conseguir acertar ele. Ih, consegui! Muito bem. Ah, meu Deus, tá muito. Acontece que eu me aperfeiçoei em um ferimento leve como este. Ai, fudeu, ele recuperou a vida inteira, que isso? Nada pra mim. Um poder de recuperação impressionante. E agora? Pode deixar comigo. Vou pegá-lo com um jutsu visual. Um jutsu visual? Caralho, tá achando muito foda. Não tem tempo suficiente pra falar, sabe? Arte sábia. Reanimação aí tem já, velho. Tu é fã, mano. O quê? Eita, pô. Quick time event. Corre, Itachi. Pode deixar o Sasuke pra trás. Você, aos 3 anos, já solava um Hokage. Sasuke. Seth. Eita, porra. 2 Suzano. Thank you.
Se fudeu, foi pego no jutsu visual. Minha capacidade sensorial é muito superior à que tinha antes. Não? Era um clone. Nossa, caralho, demorei pra fazer isso aqui. Toma. Toma, toma. Cara, tô recuperando vida. E arranquei um dos chifres dele. Mas que situação maravilhosa. Arte sábia, ataque extremo branco. Ataque branco? Eita, pô, deixou nossos heróis cegos e surdos. Para o movimento com som, luz e vibração. Mas eu estava preparado para isso e posso andar livremente. Agora vou só matá-los. Caralho, Itachi é muito gênio, velho. Aos 3 anos já solava um Hokage. Posso ler todos os seus movimentos. Preste atenção. Agora vou controlar você. Me controlar? Esse é o jutsu visual de que você estava falando, que está tentando fazer? Um jutsu visual definitivo, que vai controlar seu destino. Absurdo! Eita porra! Izanami! Você parece estar planejando alguma coisa, mas nada vai poder me abalar agora. Tenho todas as habilidades que existem. Ninguém pode me tocar. Ô, batalha de... Batalha de Quick Time Event também, né? Sasuke, fique perto de mim. Ih, caralho, só porque eu falei o Quick Time Event acabou. Suponho que você esteja aqui para retirar a reanimação. No entanto, infelizmente, as coisas não vão ser como você quer. Porque se você pensa que se tornou um deus e que controla a vida e a morte, você está muito enganado. Você acha que esse jutsu é perfeito, mas ele tem um ponto fraco. Ah, é? Nossa, esse range é longe, hein? Interessante. Você se importaria em me dizer o que é para referência futura? Esse jutsu tem um ponto fraco, um risco. E saiba que sou eu. Caralho, esse jutsu tem um ponto fraco. Sou eu. Caralho, viado. Você tem noção disso, Ibi? Por mais que você lute, não vai conseguir nada. Eu sou a perfeição em foda. Olha o Kimimaro. Não conhece o verdadeiro poder dos Uchiha. Nada do que fala faz sentido. Izanami ainda não tá pronto. Não, Sasuke, Izanami ainda não tá pronto. Mas eu preciso de um pouco mais de tempo. Mestre Orochimaru. Ativo por aqui. Toma, flecha. Ah, eu esqueci que o ataque é assim. Mas esse aqui não é assim. Ah, viado, ele subiu na pedra de novo. Na puredura. Mestre Orochimaru. Estilo fogo. Jutsu bola de fogo. Fata Sasuke realizaram um ataque coordenado, não sei o que, não sei o que. Caralho, cortou o cabelinho do Itachi. Caralho, o Kunai acertou. E ele se curou. E o Izanami. Sasuke.
E agora eu tô sem um Sharingan, né? É, isso aqui não muda nada na luta, pelo visto. Nossa, velho, esse pessoal da Vila do Som era muito foda. Pena que viraram barriga do Kabuto. Morra. Yasaka Magatama. Magatama. Yasaka, minha banana. As trevas da Vila da Folha perseguiram seu irmão até o fim. Você não pode perdoar isso. Eu sei exatamente como você se sente. Eu sou do mesmo jeito. Eu não entendo você. Filho da puta, eu quero fazer o final. O foda que não tá falando que tem, né? Mas eu queria ver se tinha um final especial. Que é uma luta tão boa que tinha que ter. Ainda sou Itachi Uchiha, da Vila da Folha. Caralho, ainda sou Itachi Uchiha, da Vila da Folha. Itachi é o cara mais leal da Vila da Folha que já existiu, velho. Yasaka Magatama? Acho que não era a barra final dele. Mas agora é. Pô, tem que ter um finalzinho diferente pro especial, velho. Ô, Willy. Oi. O que tá acontecendo nessa net que ela fica caindo? Fica caindo não, tava mutado agora. Não, eu sei. Mas o que isso tem a ver com a minha pergunta? Sei lá, velho. Só... Tem que pagar a net, velho. Ai, tomei. Caralho, bem inteligente, hein? Ih, não, não é tão inteligente assim não, isso aqui só me deixa mais lento. Que usa essa merda desse Poké Radar? Morra! Vai, vamos ver se tem um finalzinho secreto. Ih, não tem não. Acho que nem acabou a luta. Essa batalha ainda não está decidida. Você perdeu, Kabuto. Ih, caralho, vai ser decidido no que tá no evento, igual a batalha inteira. Ainda não. Ah, mano, ele curou de novo. Agora eu tenho o poder do Senhor Orochimaru. Ó, Orochimaru. B. Toma essa carcada. Orochimaru morreu. Como eu avisei, posso prever todos os seus movimentos. Toma, prever seus movimentos. Agora vou começar com Izanami. Eita, ele não previu todos os movimentos. Ou preveu. Não foi isso que eu falei? Eu disse que tudo estava sob controle. Você não é nenhuma exceção. Ô, mas o Sasuke é bom em jogar essa espada, hein? Eita! Sasuke, fique perto de mim. De novo?
Olha só, um déjà vu. Eu já tô de saco cheio. Toma. Ih, cortou o chifre. Caralho, não tô entendendo nada nessa luta. Sasuke, fique perto de mim. Ih, caralho. Repetiu. Que? Que é isso? Você caiu na armadilha do meu jutsu visual. Moro muito feliz com alguma coisa. Impossível. Eu sou perfeito. Eu nunca poderia... Será que não enxerga? Você está longe de ser perfeito. Eu sou perfeito. É sim. Itachi... Ou ele também acha. Aos olhos de Deus, só se for. E espero que não escape deste ciclo. Ah, pode crer. Izanami, o jutsu que determina o destino. O Izanami é o jutsu que bota o cara no bagulho infinito. Consigo ver. E o Izanagi é o que revive. O fim da minha estrada e também. Pai. Mãe. É o que muda a realidade, o cara revive, não é revive. Nós nos separamos há muito tempo. Mas agora? Ah, cara, mano, é uma hora da manhã. Quem não consegue uma quinta-feira eu tô grindando. Fracasso. Exatamente como o Kabuto. É arrependimento matar. Eu mesmo. Pois é, Kabuto está cometendo um erro agora. Que isso? No entanto, condená-lo sozinho também é um erro grave. Eu rezo para que, ao contrário de mim, ele perceba isso antes que a morte o leve. Tsukuyomi. Após subjugar Kabuto, Itachi o fez executar os selos para desfazer o jutsu de reanimação. Quando Itachi começou a se dissolver, Sasuke contou que nunca perdoaria a Vila da Folha pelo que fizeram. Ele explicou que entendia os desejos de Itachi, mas que deveria destruir a vila que Itachi protegeu. Não importa o que você se torne. Eu sempre vou amar você. Ai, que bonito. Essa relação de irmãos muito... complicada. É, sorte que o Sasuke tinha o Itachi aí nessa luta, hein? Caralho, viado, eu acho que aqui eu vou ter que estar escolhendo um caminho triste, hein? Putz, mas os dois é muito legal, viado. Mas eu vou escolher o do Itachi. Porque o do Naruto foi muito ruim.